from Blackville City, gon' be heroes for life. They saved the boss's daughter, that was just a sacrifice. She's out through and sliced, yeah, they about their life. Always keep it real, and you know they hella tight. Biggie the commander with his boss here to conquer. Yeah, they flipped the script and made the empire stronger. Wiping out their ops in the middle of the night. So if you wanna cross them, then you better think twice. Blackville City, you know that's the place to be. And you're getting real glimpses of hidden reality. Your favorite crew is back and they're ready to blow. We got Tag Team and Trinity running the show. Return of the Tag, return of the Tag, return of the Tag. You know the Tag Team's back. Bro, we're fucked now. First Pain's dead, now Double Gun disappears. Most of our niggas are dead, others just ran away. Bro, Pain ain't dead. What the fuck are you talking about? Before Double Gun disappeared, he told me Pain, he saw Pain here in Stratford. Boas, pessoal. Eu sei que estão curiosos para saber o que se vai passar no Tag Team. Mas primeiro vamos fazer uma viagem pelas coisas importantes que se passaram. Tudo começou quando os nossos dois amigos se conheceram no aeroporto de Blackville City, Jeff e Jackson. E aí ele se juntou a um terceiro mano, Branco. Outros manos mais tarde se juntaram, Abu, Intruja, Fred. Tudo estava bem em Blackville City. Os nossos amigos, as suas aventuras... Não, essa coisa de não bate, é por isso que está a comportar assim. Hã? Tá bem. Tu quer voltar para a África? Hã? Tomar banho na chuva? Andar bunda num lá? Maluco, pá! Até que Pain, boss da zona de Stratford, decidiu começar a sua vingança contra o Barão, chefe da zona do Fox, por causa da morte do seu irmão. Um fedelho que se foi meter no local errado e a hora errada, e claro, apanhou o tiro. Em Blackville City, no Spring. Nah, that nigga was dreaming. He woke up and he said, this is not over. I just saw Pain. So the nigga, you're going crazy. Go back to sleep. E por trás, que eles destruíssem um ao outro, para depois atacar, estava Pascoal, chefe da zona de Maryland. No início era mais uma guerra fria, com muitas ameaças e demonstrações de força. Já matar, já não há conversa. Mas brincaram com merda é essa, pô? Até que um dia Pain perdeu a paciência e decidiu juntar as tropas para atacar o Fox. Now we're going to the battlefield. Mas esses, sabendo do seu plano, atacaram primeiro, destruindo tudo o que Pain tinha construído e mataram Pain. Nessa guerra também desapareceu X-Ato, uma das comandantes do Fox. Se Pain está realmente morto e Double Gun desapareceu, perdemos a conexão com as guns e perdemos a conexão com as drogas. Não, com ambos eles mortos, agora eu estou em charge. E já tenho um plano. Então qual é o seu plano? Quem desapareceu pouco tempo depois foi Jackson, depois de ter roubado o Psycho das fronteiras. Um louco. Trabalhava para os únicos fornecedores de drogas em Blackville City, Archibaldo e Castro. Esse problema. Psycho? Sim, é um muchacho tranquilo. Meio louquito, mas é um muchacho de confiança, entendes? I already got some people waiting for us in Manchester. We go there, lay low for a couple of months, find a new connect for the drugs, find a new connect for the guns, then we come back and take what's ours. Where are we going? Tonight. I already have the plan in motion. We meet some guys at the station at 9 and we go up there. They're already waiting for us. Ready when you're ready. That's what I'm talking about. Let's go. Yo! Let's go. Meu gajo de merda. Tá maluco. Vai morrer, mano. O quê? Segundo o Paulo G, Jackson estará mesmo morto. Paradeiro do Jackson, os seus amigos pensam no pior que lhe terá acontecido. Indivia, senhor! Indivia! Indivia, senhor! Indivia! A ti lá!
no céu. Indindia, indindia, Senhor, indindia. Bate lá no céu, Indindia. O nosso irmão, Indindia. Porra, é demais. Sofrimento é demais. Porra, foi Jesus bravo, mano. Porra, não faz isso. Música de pobre, que horror, horrível. Eu vou dizer assim, eles me cantarem esta música, eu vou voltar para desassombrar. Silêncio, meus senhores, minhas senhoras, vamos dar a nossa missa para o nosso irmão Jackson. Meu Deus do céu, por quê? Não me cabe questionar-te. Eu sei que aquele magia tinha aquele gênio naquela cara que respirava aquele ar quase todo do mundo vazava. Era muito ar. Mas tens aqui o Fred, ele levava, ele levava! Mas aqui o Fred, mas o que tu estás a dizer? Mas tu estás maluco, levava o Fred. Paga nisso, quem vai ligar mesmo ele? Deixa isso. Que, mas tu não ouviste o que ele disse? Para desse mambo, mas acho que isso é uma coisa. Um pouco de paixão, né? Agora que esse cambuta refilão decidiu calar a boca, alguém aqui quer falar as últimas palavras para o nosso irmão Jackson? Eu vou primeiro, porque ele gostava muito de mim. E vim para este nicho de cidade só para vir à missa. Tu vieste porque não te aguentavas lá, não tinhas dinheiro. Olha. Vais-me deixar falar? Epá, tu podes falar, mas sem mentiras. Opa, Fred! Que, mas eu estou sempre errado. Mas não evito. Toda hora, evito. Sempre. Está. Porra, Fred, para com esse mal, caralho. Porra. Sinceramente. Epá. Hoje em dia essas damas de silicone são mami errado, mano. Mas olha aí, anda rabo, boy. Foda-se, nana. Ah, nem sabes se está em guerra ou não, mano. Para não fazer nada, nem no Big, nem no Nigga Crash. Já estou a vacilar, já. Está toda hora contenção. Contenção? Ou para já se vir um deles aqui, vou tacar logo sem muito blá blá blá. Essa é a atitude, mano. Essa é a atitude. São gajos como tu que eu vou precisar quando eu estiver no comando. Comando, mano. Mas comando faz o quê? Opa. Mano, quando eu estiver no comando, se tu estiveres ao meu lado, tu vais estar fixe, mano. O quê? Estás a dizer no lugar do Barão? Não, no lugar do Nigga Crash ou do Big. Depois aí a gente pensa mais alto. Mas olha, isso fica entre nós, meus putos. Epá, como eu estava a dizer, né? O Big disse que não quer mais nenhum erro. Mais esquece nenhum... o Big, man! Toda hora Big, man! Este está com os dias contados, mano. Para já, olha, passa ali no Chicken Shop, já? Passas ali e pegas chicken and chips, maionese, mete assim um molho picante de lado e depois passa no offline e traz-me umas birras, mano. Gatinho, vais querer o quê? Ali umas coronas, toma, isso é o seu bom. Estás parvo, né? Toma, vai. O quê? As cenas de slides, vai comprar isso, vai comprar aquilo, as coisas já acabaram, hein? Mas que estás burro ou quê? Sou um Jay Blood, então? Um de mim, para mim, um burro ou quê? Estás a confundir, caralho, estás a confundir. Jay Blood, porra. Daquela vez que ele disse que eu era muito linda, elogiava-me pelo meu cabelo longo e lindo. Pai, já chega, por favor, as outras pessoas também querem falar. Elogiava a minha inteligência. Por favor. É pá, agora é a minha vez, faz favor. Eu só quero dizer que o Jackson era bué baril e a gente dava-se bué bem. Mas eu sei que a Priscila também ia querer ficar aqui. Eles amavam-se e deviam ter vivido aquele grande amor. Deus tenha o Jackson. Ela estava comigo. Eu era feio, mas era um feio bonito. Ele que era um feio, um lapal, ele era um braço feio. Me levaram mesmo. Eu vou estar sempre contigo, meu irmão. Tira tudo que você tem no coração. Tira. Ele era feio, sim. Ele era feio. Ninguém diz que não. Não. Ele não tinha mulher. Você sabe. Mas ele era nosso, mano! Levava o Fred! Levava o Fred! Olha esse gajo também outra vez! Porra, caga nisso, abraço coletivo! Vem, caralho! Abraço! Pois é, lembram-se do Rafael? Ai, meu Deus. Deixa eu ver.
Bem-vindo, Sr. Rafa Rafael. Bem-vindo, Sr. Rafa Rafael. Aqui uma cerveja para lhe refrescar, Rafa Rafael. Sr. Rafa Rafael. Nunca mais me tratarão assim, chefe. Beba com gosto, Rafa Rafael. Sr. Rafa, está aqui um cheiro assim um pouco nauseabundo, um cheiro a catinga, mano. Catinga? Sim. É outra vez que eu banhei foi há 2 meses e ainda cheiro fixe. Senhora Nadine, o cheiro está a vir de onde? Não está a sentir onde é que o cheiro está a vir, senhor? É o senhor Rafa Rafeiro! Eu? Mais conhecido pelo senhor Rafa Mensageiro. Ele cheira bastante mal. Eu? Ele cheira pessimamente mal. Eu? Ele cheira terrivelmente mal. E na verdade, ele não toma bem há 6 meses, 4 semanas, 2 dias e precisamente há 6 segundos e 2 segundos. Tá bom. Senhor Rafa Rafeiro, não quer se refrescar? Tirar a catinga, pronto. Não? Talvez seja mesmo ele. Bora lá, upa para o banho. Vamos, vamos. Bora lá, Rafa Rafael. Cheiras mal. Oh, meu Deus, puta, velho. Oh, ai. Agora que o meu Jefferson acalmou, temos uma canção escrita em memória do Jackson para lembrar como é que ele desafetou na nossa vida. Será que consegues cantar uma coisa? Toca aí uma. Epá, eu estou muito abalado, mano, mas eu vou tentar. Faz isso por nós todos. Pelo Jackson. Pelo Jackson. Pelo Jackson. Faz pelo isso. Jackson. Vamos cantar então. São para beber, garrafas para o alto e vamos beber. Garrafas para o alto e vamos beber. Senhor Rafa Rafael, notei à entrada que a sua boca estava bastante seca. Já não está mais. Eu acho que é fome, não? Deve ser fome. Será que não quer tomar ali uma refeição connosco? Comida? Sim, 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 comida. Sim, primeiramente, já não tomava banho bastantemente. Já lá vão 2 meses. Depois, sim. Quero uma refeição completa. Então, vou mandar já a senhorita trazer-lhe o seu jantarzinho. Faz favor, vá lá buscar, vá lá buscar. Enquanto eu canto aqui uma música para o senhor Rafa Rafeiro. Você deixou saudade. Saudade. Mudando as garrafas, vamos lá beber. Vamos lá beber. Garrafas para o alto e vamos beber. Garrafas para o alto e vamos beber. E vamos beber. Você deixou saudade. Saudade. Você deixou saudade. Saudade. Você deixou saudade. Saudade, você deixou saudade. Saudade, você deixou saudade. Porra! Isto mais parece uma temporada do personal. O Jackson lá em cima deve estar a pedir para isto parar. É demais! Grande canção, mano! É memória do Jackson! É para ele! Que música maravilhosa, mano! Obrigado! Obrigado, caralho! Você é demais, caralho! Ah, nunca mais me tentarão assim. Isso é que é vida. Outra batatinha. Um bocadinho, um bocadinho.
tantas princesas. Essa aqui é em memória do nosso amigo Jackson. Que Deus lhe tenha. Espera, tudo Jackson! Porra! Dá-se no caralho! Graças, mano! O Rafa Rafeiro, mano! Rafeiro o quê? Seu animal! Se afasta da minha casa! Esse teu nariz bem grande que estás aqui a sugar o ar todo! Nós não sabíamos que era a tua casa! Nós estávamos a ter uma missa aqui, tá bem? Na minha casa? Vocês estão de brincadeira! Como eu já disse anteriormente, ninguém sabia que era a tua casa! Cala a boca, ui! Você é bem grande, para ter medido tem que ter duas fitas métricas! Então, também não é assim que se fala com uma dama, pá. Onde eu devo estar a sonhar? Você é um gnomo, estás pregado ao chão. Cala a boca. Olha, meu amigo, muita calma, tá? Você quer sonhar bem grande. Você consegue ver o futuro. É tipo uma coruja. Xê, mas já estás a abusar, hein? Quem falou? Quem falou? Xê, meia-noite. Você tem que começar a mostrar o dente toda hora. Senão vou te atropelar. Se de dia não estou a te ver, imagina de noite. Xewi, você também não pode falar assim com as pessoas, então. Você vai andar-me do Samizanga. Você é quem para me dizer? Você afinal quer se refrescar! Ah, você sim! Você sim! Isso sim é educação! Vem na minha casa e me oferece dia. Você é angolano? Sou sim, de Malange. E você? Malange. Tinha três boas em Malange. Jura? Bons tempos. Desculpe, você mora mesmo nesta espelunca? Eu só não vou te responder porque o meu Patrício me deu birra. Tem calma, Rafa Rafael. Está aqui no momento triste, mano. Está a lembrar de mim? Eu não me esqueço de quem me deu birra. A Fê também vem fazer barulho aqui essa hora. Oh. Mas o nosso amigo faleceu, é por isso que a gente está aqui a fazer esta missa. Exato. Nós não sabíamos que estavas aí. Morreu de quê? De morte? Não sabemos ao certo, mas já faz um mês que não vemos, não temos sinal dele. Se tem foto desse amigo, mostra ainda ao amigo. O Jeff, lhe mostra, Esse aqui, mano. Esse Wii está mais vivinho do que eu e tu, João. Mas para com isso! Que está a dizer? Você não pode ter gosto de Fábio, vou-te contar a verdade. Desde que salvaste o meu pai, estou a tentar. Mas contigo, tipo, não dá. Tu sabes que estamos em tempos de guerra, pode estar aí gente à solta e me deixas aqui sozinha. Meia hora. Então, pensei que vinha sozinho. Eu te disse que não vinha sozinha. Então, porquê pensaste que não vinha sozinha? Epá, desculpa. Não vai voltar a acontecer. Desculpa aí. Bem, eu estou a tentar. Mas já, disseste uma cena séria para falar comigo, o que é que se passa? Ah, já, sobre o meu pai. Mas primeiro, preciso saber que posso confiar em ti. Claro que podes. Estás a falar das cenas que passaram, eu só fiz o que fiz pela pão do teu cote. Eu sei, mas o que eu quero saber é de que lado irias ficar se nós não tivéssemos de nos entender. Então, conversa essa. Meu pai não está bem. Preciso tomar conta das cenas, como fazia antes de ele voltar. Mas ele é teu pai. Quem está a tomar conta das cenas mesmo agora? Quem te dá as coordenadas para fazer o movimento? Ah, és tu. E diz-me, há quanto tempo é que já não lhe vês? Epá, já boés. Estás a ver? Porque ele não está fixe. Só fica em casa a lamentar a morte do Payne. Um gajo que nos queria matar a todos. Mas assim ele é teu pai. Sabes que eu curto bem de ti. Peggy, tens de começar a ver as coisas como eu. Posso? Força, como? Como estava a dizer, nós tivemos guerra há pouco tempo. E tem malta solta a querer vingança. Isso é verdade. Foda-se, estás mesmo confuso com esse título que o Big te deu. Gatinho, diz nesse puto aí quem eu sou, mano. Ele é perigoso. É perigoso porquê?
É, se ele está a dizer que ele é perigoso, não sou que vou estar a discutir o nível de gangsta dele. Mas o que já viste a fazer? Nada. Se calhar foi de cara, não pagou muito de comboio. Já não conseguiu fugir aos picos. Estão a gozar, né? Assim estão a pensar que estão a ganhar. Mas assim estás a ganhar. Eles podem não estar organizados, mas se não tivermos uma boa líder, como eu, eles vão acabar connosco. Obrigado, tu és uma boa líder, sim. Será mais um? Claro, toma. Comigo vão ficar todos bem. Posso contar contigo então, certo? Claro, pode, 100%. É isso aí. Toma, bebe. Estás a ver? Já estou a salvar a vida, hein? Obrigado, obrigado. É lento. Quê? Estão a gozar, não é? Quê? Você deve pensar que com o desaparecimento da X-Ato, J-Blood começa-se a tentar iludir que está no comando de Focus. Foda-se, vocês vão ver quando eu tiver no poder quem vai matar o fogo. Mas agora temos que convencer os outros que sou eu a melhor solução para todos os nossos problemas. Ocupes, isso é simples. Como? Epá, toma a caixa. Mas fala, qual é o plano? Mas já, é muito simples. A gente só tem que cortar o dinheiro. A única razão que eles seguem é o barão. A gente manda cortar o dinheiro, dizemos que foi o barão. Depois tu vens, começas a dar dinheiro e já está. Sim, senhora Biggin. Que ideia simples. Genial. Da maneira que disseste, até parece que estávamos a pensar nisso há muito tempo. Achas? Acho que como um gajo fica inspirado. Ok. Então compre, quero mais ideias dessas. Onde é que tu viste o gajo? Esse é bêbado. Eu vi, sei que não era para dizer. Tu tens a certeza que tu estás a dizer, porque pode ser outra pessoa, tens a certeza que é ele. Eu já te falei, mociente, eu não me esqueço de quem me deu birra. Esse Billy Vee estava a dar boi de benda no psycho. Chega, leva-nos lá! Aquele ia mesmo mal, hein? E leva lá, meu então! Deus, será que ele está mesmo vivo? Entretanto, na fronteira, num cativeiro... Pare, eu, pô, guarda-me assim, merda aí, pô. Ficar me dizer nada não, pô. Estou aqui a fazer o que se sente esse gajo. Os gajos não ligam nenhuma mensagem nem nada. Que merda, não, pô. Pense, pá, lá vem, mas eles vêm aí, ó, caralho, muito rápido. Estou farto aqui. Diz essa porra aí, cara. Já mandou uma de mensagem, já estou fumando, nem atenda nem nada. Vou fazer o quê? Ainda assim, agora este gajo também está aí a fazer barulho. Filha da caixa. Zé Ruelo, foragido da favela da Rocinha no Brasil, e Falanginho, um ladrão de praça em Benguela. O gajo ainda fica a fazer barulho. Caralho, fala porra! Fala porra é essa? Dá-me-nos lá, Dred, então. Olha, para de já acabou. Esse gajo quer beber. Outra cerveja. Dê-me esse gajo quer beber. Dá-lhe a cerveja. Dá-lhe a cerveja. Já é meia-noite. Fica calmo. Dá-lhe. Bom, Patrício, é melhor eles ouvirem. Quer morrer ninguém, porra. Foram pagos por Archibald para que ajudasse o Psycho a guardar o nosso amigo Jason. Vamos saber. Psycho não sabia é que Zé Ruelo e Falanginha, na verdade, estavam perto dele para que informassem Archibald sobre tudo o que se passava. Porque apesar de Psycho ser um dos homens de Archibald e a única conexão dele com Blackfield City, Archibald tinha clara noção que Psycho era um louco e às vezes fazia coisas que dão volta ao estômago a qualquer um. Por isso implantou estes dois peões, Chibs assim dizer. Fala agora, porra! Fala agora, porra! É pá, soltem-me, por favor. Minha família tem dinheiro, muito dinheiro. Posso fazer vocês dois os mais ricos daqui. É só me soltarem, por favor. Qual família rica ou qual quê? Está aqui a roubar! Não, dava com moca, enganaram-me, senão nunca punho os meus pés aqui. Fala a sério. Essa é a minha última birra, vou dar a minha última birra. É isso, é verdade! Tu já estás morto, eu só estou à espera aqui da confirmação. Tu vai morrer. Epá, calma, tapa a boca desse gajo. Vem pelo menos piquei o teu fobá, estou fobado de piquei. Não faz as coisas que eu atelo. Olha como está fobado. Também bebe rápido e diz logo. Espero que tenha gajos aí, despacha. Vai morrer. Tapa a boca desse gajo, leva o gajo. Ah, diz. Xaui, bebe esse mambo rápido, agora. Bebe esse mambo! Vamos bazar! Não, mas calma aí. Epá, mas esse gajo tem razão. Eu também estou com fome, chaval.
uma fome que não estás a ver. Devias ir lá buscar piteu, só foi do psycho, mano. Pô, cara, tu tá gozando, cara. Tu tem um cara aí, agora tu quer buscar comida, porra. Quer mandar vir comida, porra? Vai lá tu buscar, porra. Qual é, porra? Estás maluco ou quê? Maluco o quê, porra? Tu estás mesmo aquele psycho, prefiro ficar com fome aqui. Acho que eu vou até fazer um mandesco. Essa foda da Shima. Psycho também. Gosto de vez que eles não dizem nada, não ligam nem já. Foda-se, um cara vai ficar aqui quanto tempo, mano. Foda-se, mano. Também não vamos assim vestidos. Sim, temos de ir assim. Meia hora encontramos aqui. Meia hora. Mas nós vamos com o Rafa, nós vamos com o Rafa. Vamos levar, vamos levar. Já mandei muita mensagem. Mano, olha, já telefonei, não atendem. Já dá busy, nem já ligam de volta. Opa. Acho que as nossas redes é que mandam. A gente é, né? Somos capanga, né? É, então pronto. Assim, capanga é assim, vida de capanga. Aí, cara. Vamos aguentar aí, porra. Aguenta fome, aguenta essa porra. Nós estamos aqui só para raptar people, para tomar conta, ficar aqui de babysitter. The fuck is this shit, man? Como é que é? O Rafa já disse que o bico é isso, só temos que chegar lá, apanhar o Jackson e passar, mano. Como é que é? Não é assim tão simples, mano. Ele não veio connosco, como é que sabemos ao certo? Epá, também não temos nada a perder, mano. Vamos só lá e vamos ver. Então vamos ver aí a Carol. Opa, esquece. Oh. Já vos falei, mas você está a dar a Carol, cara. Você sabe como é que são os pula. Na hora de guerrear, entrar no gueto, eles não entram. É só mesmo na internet que eles sabem mandar bomba. Porque na vida real é mentira, você sabe, mano. Como é que é? Toma, bora. Ah, eu não vou. Eu não vou lá. Vou lá fazer o quê? Eu não vou morrer com vocês. Eu? Pensando bem, também ontem tive jogo, veio bué da pau, ainda estou com o corpo bué da durito, pá. Eu também com essa dor no joelho aí, se eu for aí só vou vos atrapalhar. Maui, não me lembra do joelho, Maui. Esses hematomas do meu joelho aqui é fudido. Naquele tempo da guerra, no tempo da Timonti, de entrar em intervenção rápida. Porra! E agora estão a falar nisso? Lembras quando disse que eu tenho aquela minha cena nas costas, né? Quando faz a cena de joelho, um gajo não pode ir lá assim à frente? Não. À frente não é melhor. Parem. Tenho uma ideia. Vocês, para já, vocês são pobres e covardes. Dá-me o teu telemóvel. Eu tenho uma ideia. Dá-me o teu telemóvel. Queres uma móvel para aqui? Eu tenho uma ideia. Vou-te explicar. Ah, vais inventar alguma coisa? Vou seduzi-lo. Resulta sempre. É pá, resultou da última vez. A última vez resultou, por acaso resultou. Ok, chega. Bora. Ficar aí, vai já. Ok, bora. Caralho, porra. Já estou farto de estar aqui, sócio. Estes gajos não dizem nada. Um gajo fica aqui a fazer o quê? Toma conta deste gajo. O telefone é que disse nada. Não viste isso? Agiliza, vai ver essa porra que eu fico segurando o cara. Peraí, tu vai, porra! O que é isto? Graças a Deus está ali em casa. Tu quer fazer o quê? Calma, fofo, calma, deixa eu explicar. Eu estava aqui nas redondezas com as minhas amigas. Entretanto, eu perdi-me e tivemos a beber um bocado também. E agora também fiquei sem bateria no telemóvel. Preciso imenso que me ajudes, por favor. Oh, uma dozela em apuros, é? O que é que eu posso fazer por ti? Ai, obrigada. Para além de seres fofo, és um gentleman. Preciso primeiramente carregar o meu telemóvel e se pudesses me dar um copo de água também, que é para poder falar com as minhas amigas e descansar um bocado. Queres água? Água fresca, é? Só chuvas. Água fresca? Cara, eu tenho uma água fresca para ti. Ah, oh, obrigada. Vem, don't worry. Vem. Obrigada. Dá uma água fresca pura. Vamos ver. Obrigada. Anda lá. Mas tu fazes o quê? Mas eu sou puro. Mas tu quem és tu? Faz a casa do quê? Cala a boca, porra! Essa tá aqui armada em cadela com fogo, caralho! Hoje vamos te foder, porra! Não! Perdida, Yui, tá aqui! Não, seu violador! Cala a boca, porra! Faz você pouco barulho, senão eu vou te aquecer o corpo, ah! Calma, tua porta tá aí a dizer que tá perdida, que é água fresca! Pô, tá perdida. Pô, cara, teve um pé rapado aí que teve batendo a porta pedindo moeda. É mesmo? Essa, que estupidez é esse agora, cara? Já tá vendo muita gente aqui batendo na porta, mano. E não há. Olha. Pariu,
Checa essa gaja. Eu vou ligar o Saigon. Caralho. Cala a boca. Cala a boca. É gostosa, mas agora eu vou te revestar. Vou dar uma geral em tu. Yeah, Psycho. Como é que é? Foda-se. Olha, tá passando muito jeito aqui na base, mano. Como é que é essa porra? Deixa eu ver aí. Oh, já, não dá pra manter um olho aqui. Vira, gente aí aparecer, nunca sabe lá quem vai aparecer aí, ok ou não. Então. Já, tá se bem, nunca vai manter o olho aberto, vai, tá se bem, tá se bem. Porra é essa? Porra é essa? Dá essa merda! Dá essa merda, porra! Dá já, caralho, porra! Tira essa merda daí, porra! Porra é essa? Telefone? Ei, não tem mais nada não, porra! Não? Vira, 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 vira outra vez, porra! Vambora, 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 vambora! Porra, cala a boca, quieto, quieto, quieto nessa porra. Quieto, ei, cara, ei, quieto os dois. Jess, eu não acredito que tu estás aqui, porra. Cala a boca, porra, fica quieto, porra. Quieto, porra. Marra aqui. Aí, tem uma menina gostosa pra caralho aí. Ah, sou comédia. Gostosa pra caralho. Não fala com ela. Cala a boca, filha. Cala a boca. Não fala nessa porra, não. Calado, porra. A Sónia mandou-me mensagem. Mas ela mandou mensagem porquê? Então esqueceste que ela escondeu o telefone, pá. Ih, é verdade. Vamos lá ler a mensagem. Veja, veja. Dois homens, não armas, venham rápido. Tá, mas calma, temos que ir com um plano. Não podemos ir só lá. Como é que vamos lá? Só assim. Então, fazer plano, mano. Então, você também vou tocar a porta. Se alguém sair, vou lhe tramancar já, lhe arrastar-me para o canto também, né? Então. Então vamos, e nós vamos por trás. Atacamos logo os gajos, como é que é? Sim, prefeito. Não, vai, isso aqui é para quando está a bater mal. Oh, ah? Cara, tá. Senão o saco vai nos matar. Você é assim. Porra, aí, cara, eu vou dar um giro aí no quarteirão, ver se está em mesa, alguém vê com aí, ela. Você fica aí a ver esses gajos, mas controla, ligado, abre o olho. Ligado, ligado. Então tá avisado. Na contenção. Utiliza essa porra aí, pô. Ih, Chile, me dando um isqueiro, ué, pra fazer meu Monite. Que isqueiro? Qual isqueiro? Ah, um isqueiro, velho. Tô precisando de fazer uma vida aí, ó. Ya. Estão aí dentro, estava morto. Aqui, toma, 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 toma. Sai, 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 sai. E abriu, abre, mano. Abre, mano. Foda-se, pô. Esses vão voltar rápido, rápido. Pensei que nunca mais íamos voltar a ver. Vamos, vamos. Vai, vai, vai.
Afinal, o nosso amigo Jason está vivo, ainda bem. O que é que irá acontecer? Fiquem atentos ao próximo episódio de Tech Team. When they first moved into town, they moved everything around. They're better than before, and they're here to run the show. Now it's time to show the world. Are you ready, boys and girls? Now we're rising to the top. You know the grind never stops. They're really here. Tech Team's back, you know they're here to stay. They're really here. Here to stay, here to stay. They're coming back. Tech Team's back and better than before. They're coming back to run the show.